I sound a bit fair, but I can hear him. I've got the Queen flying by. All right. Thank you.
Gar nicht. Ich denke, ich denke, ich denke.
sorting. And their base at Saint-Dizier in France, ending up at N'Djamena, Cher. Yeah.
Ставим все, сейчас мы еще придем. Ну, сейчас потрапим, я еще не вижу, я украин, но ой. Мы не трайдем, если это там пойдет, это не все будет. Thank you.
esta parte que me sirve quando eu ligo o motor elétrico. Thank you.
conseguiram fazer quase tempo. Não? Vamos porque vamos começar esta parte. Nós viemos na caminhonete. Sim. É. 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 Thank you.
para me abalou os ouvidos. Faltar água. Ah, não vi, eu não fui. Não tenho pena ainda. Não tenho nada. Eu adorava ter visto. Eu acho que não fui, eu acho que sei. Já se me disseram aqui, é desse. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Le tartarughe mangiano, sì. Vabbè. Thank you.
said. Thank you.